남아 있는 건 온통 그대 흔적이 눈물이 되어 내 두 뺨 위에 머무는 건 잠시 동안 여행을 떠나 가슴 아픈 상처 다 까내고서 Eu sou a gente é gangrena. Eita poxa! É toda tímida, aí quando ela chega no palco, ela fica toda. Sou devas. É, desse sou jeito. É mó bonitinha, eu fico mó que gracinha aqui dançando, mas é. Esse Alex tá todo. Olha! Bora fazer a lista, bora fazer a lista. Vai, lista. A japonesinha do Breakdown. Nossa, ela era fofa. Aquele. A mãe dela também é fofa. Você tem. A mãe dela falava em japonês, era bonitinha. A Kemi. Mas a Kemi também é fofa, a Kemi também não é fofa. A Kemi é a pessoa mais fofa do mundo. Viu? É porque ninguém zoa ela, é o povo que zoa. Viu? A Kemi. Quem mais ele ficou todo nhanhanhã? Ah, não lembro. É... Todo mundo. A lista é grande, né? A lista é tão grande. Não dá pra gente definir. Quase. Ele quase matou um cara. E eu só fico filmando em vez de ajudar o menino. Gente, eu já vi tudo de cabuza que eu vou dançar. Dá uma palinha pra entender porque é que vai. Espera que eu fique surdo sem óculos. Ele não escuta sem óculos, gente. Calma. Mas é. Oi, Alex. Apesar do nosso pouco tempo como colegas de grupo, posso dizer que tenho orgulho imenso de ter me apresentado no palco ao seu lado, porque você é o cover do Monkey mais parecido que eu já vi. Além de ser excelente como cover, você é melhor ainda como pessoa. E é por isso que eu desejo tudo de bom pra você nessa curta jornada, que você possa aproveitar ao máximo, porque você merece. Mas só não se esquece da gente e volta logo, tá? Oi, macaco! É, macaco, você vai deixar a gente, né? É triste, né? A gente vai sentir muita sua falta. Eu vou sentir muita sua falta também, né? Foi muito bom ter você com a gente. Esse tempo nos beijos no G. E na Sky também, você ajudou muito. E parabéns de novo pela sua conquista. Isso é muito legal, é uma experiência muito boa e eu espero que você viva muitas coisas incríveis lá, porque vai ser muito bom pra você. Não esquece da gente e volta, não é pra ficar lá, ouviu, senhor? Mimi vai sentir falta do macaco, dê tudo certo, boa sorte e não some da notícia pra gente. Oi! Oi, macaco! Então, né? As coisas mudam. Queria te desejar boa sorte na sua nova jornada, nesse novo episódio da sua vida. Que tudo dê certo pra você, porque você é uma pessoa extraordinária em todos os aspectos. Então, você merece que tudo seja maravilhoso, nos mínimos detalhes. E a gente vai estar aqui torcendo muito por você, querendo notícias o tempo todo. Queria dizer obrigado por acreditar tanto no Super Junior G. Porque desde 2008 eu te chamo pra ser do Super Junior G. Você ter pedido, perguntado pra gente se você ainda podia ser o Monkey quando você voltasse. Foi uma das coisas que mais me sensibilizou. Por você acreditar tanto no grupo. A ponto de acreditar que daqui a um ano ele ainda vai estar muito forte pra você voltar a estar no palco com a gente. Daqui a um ano, o Super Junior já vai estar aqui pra você voltar a ser o nosso Monkey. Boa sorte, não fuma.
Watch Me. Ni hao. Foi ótimo o tempo que passamos juntos com o anime Friends desse ano. Foi muito especial e nunca vamos esquecer dele e de tudo que fizemos lá. Porque lá, além de Monkey, você foi o nosso amigo e eu fiquei muito feliz com as nossas apresentações. Oi, macaco, eu tô fazendo um vídeo porque você tá indo embora e eu acho isso muito chato. Tô perdendo minha carona na volta dos cinemas, mas não é só por isso que eu tô triste, porque você tá indo embora, eu juro. Eu prefiro que você ficasse, que eu gosto quando a gente sai, tipo eu, você, a Patiele, a Jazz, o resto do povo pra ir no cinema e ficar falando merda, tirando foto de sendo um dos Vingadores. É divertido, eu gosto melhor dessas conversas que a gente tem quando a gente tá voltando do ensaio, quando eu pego carona. Mas também mesmo as conversas quando a gente tem no metrô, também são divertidas. Eu vou sentir falta disso enquanto você estiver fora, então volte logo. De preferência, traga um presente pra mim, porque, teoricamente, o Don Rei e o que são um casal. Então você tem que trazer presente pra mim. Essa é a minha ideia. É. Eu não sei porque que elas são um casal, velho. Tipo, o macaco é muito feio. Nada contra você, mas o Monkey é muito feio pro Don Rei, eu acho. Sempre achei, sempre te falei isso. Isso nunca foi um segredo. Eu espero que você se divirta lá, pros Estados Unidos. E que você volte logo. E que pra gente dançar Opa Opa, gente. Tem que dançar Opa Opa. Essa música virou tipo uma marca na minha vida. Eu tenho que dançar essa porra direito com aquela roupa de ketchup e mostarda. Não vai ser a verde porque a gente não vai achar nada verde. Ah, então é isso. Boa viagem, se divirta lá. Bastante coisa pros seus amigos, tipo eu. E é isso. Boa viagem. Não tenho muito o que dizer, porque a gente se conhece muito e tal, né? Porque a gente tá no grupo. Mas antes de entrar e conhecer todo mundo, eu já sabia que você era bem legal e tal. E você realmente é muito legal. Nem deu muito tempo a gente ficar muito amigo ou coisa do tipo. Mas você é um cara muito, muito legal mesmo. Eu mó achei que não é se a gente ia ficar muito amigo. Mas né, que nem ficou, a gente mó. Mas foi muito legal, você é um cara muito legal, de verdade. E é isso, espero que você tenha sorte nessa nova jornada. E que seja bom, uma experiência, espero que você volte logo. Bye! I'm not afraid to
Tchau, aqui, dá tchau. Tchau, mas eu volto. Ele volta. Ele volta com o Mungyuk. Isso foi muito gay?